Beleza, pessoal? Aqui Fernando Brasileiro e vamos voltando com a nossa sériezinha, sériezona de Phantasy Star 4 The End of the Millennium. Vamos pegando agora uma experiênciazinha, né? Antes de chegar à próxima cidade, eu quero poder ir no mercadinho comprar umas armas bacanas. Quero comprar mais uma faquinha pro Han e mais um boomerang pra Elis. Daí a gente consegue fazer uma coleta de experiência bacana, vamos ganhando experiência e mesetas, enfrentando algumas minhocas, alguns mosquitos, algumas coisas que vêm pelo caminho. Agora veio bastante. O que nós vamos fazer? Vamos botar a Elis a atacar todo mundo. O Chess vai matar uma mosca. E o Han vai usar o Res no Chess para poder recuperar a energia dele. Ele tomou um daninho, né? Quase que ele morre. Tava só com 8 de vida. Aí, agora vamos usar o macro. A Elis ataca geral e quem sobrar, o Chess e o Han matam. Aí. Olha aí, pá, aguentou mais um. O rastejador aguentou mais um ataque. Boa. 50 de experiência e 46 mesetas. De início tudo é curtinho, né? Tudo é pouca experiência, pouca meseta. Mas é um RPG, né, pessoal? A gente trabalha no... nos upar, nos XPs. Nem tudo é tão fácil, né? Tão linear. Então a gente tem que ir treinando, upando para poder valer a pena. Poder chegar nos lugares e não passar trabalho. Pera aí. Já que sem querer brotou o arquivo de salvar aqui. Onde é que é? Porque eu puxo o menu mesmo. Aí. Usar a técnica do Han. Aqui é o Res no Chess. Sim, podemos usar as técnicas fora das batalhas também. Aí, show de bola. Chegamos numa cidade aqui. Cidade de Mili. Aqui é mais pra gente poder dormir. Eu não lembro se aqui tem arma. Ah, aqui que me interessa. Eu quero comprar. Tem armaduras, né? Preciso comprar uma adaga. Essa adaga de caça. Ó, espada de aço dá pro Chess. A espada de aço é mais forte. Comprar uma espada de aço dá um ataque só. Mas daí como eu vou tirar a adaga do Chess, o Han não preciso mais comprar. E temos um bumerangue ferradão. Bom, ó, temos um bumerangue e o retalhador. O retalhador é bem melhor. Comprar mais um retalhador, beleza. Agora eu vou trabalhar os equipamentos. Vou equipar meus bonequinhos. Elis, retalhador numa mão. E retalhador no lugar do bumerangue. Ó. Tá, aqui ficou poderoso. O Chess, ó, ele tá com duas adagas de caça. Boa. Vou pegar uma espada. Dou um ataque só. Ele segura com as duas mãos, mais forte. O Han, ele tá com uma adaga e um escudo. Porque ele é fraco. Então vou trocar a adaga de caça. A adaga por adaga de caça, fica mais forte. E eu poderia deixar ele mais forte ainda. Só que a defesa dele é fraco. Tá tudo em roupinha de couro. Vamos ver, opa, vamos ver o que eu posso comprar aqui. É tudo de couro ainda. Escudo de couro. Ó, o Chess, por exemplo, o Han, eu poderia deixar ele segurando dois escudos de couro para não perder. Cara, vamos equipar o Han direitinho. Vou meter duas adagas de caça nele. Ele vai ficar mais fraco defensivamente, mas tudo bem. Vamos lá. Ali a criação de minhoca, que hoje. Agora vamos ver a diferença num combate. Vamos usar o macro e deixar geral. Olha aí. Só ele já levou três de uma vez só. Beleza, os ataques estão bem mais fortes. Isso facilita. A
coleta de níveis e de dinheirinhos e tudo mais. Vai, eles. Ali é onde a gente tem que ir. Mas eu vou dar só uma zanzadinha aqui por baixo. Só pra poder ganhar o XP. Banca Alice. Alice e Chess. O problema é o Han, né? O Han agora ele pode morrer dependendo do bichinho. Aí Chess subiu de nível, que é isso que interessa. O Chess, ele é nosso personagem principal. Ah, mas a Alice também. A Alice também, mas tem coisa com a Alice depois. Então deixa quieto. Ó, esses aqui são complicados. Eu tô evitando descer muito, porque essa salamandra da areia, ela é difícil. Então, vamos lá. O Tsu é um ataque mágico, mas eu não lembro se ele é muito forte. O Ati, acho que é ataque também. Vamos ver. Eu não lembro esses ataques mágicos deles. Beleza, ataque. O Tsu é um ataque bem forte. O Watch também, beleza. São recursos a mais. Vamos apertar. 95 e 110 mesetas. Esse aí vale bastante. Vamos usar a técnica do resto do Han. Deixa eu ver no Chess. É só ele que tava meio malzinho. Vamos ver se tem. Brotar mais uma experiênciazinha pra cá, que daí a gente vai na próxima cidade. Olha ali, rapaz, o gafanhoto, todo bugado, coitado. O gafanhoto é legal. Ele é o, lembra o Scyther do Pokémon. Era o... Ah, moleque. Ele não dá tanta coisa, mas já tentou me matar ali, quase me levou. Vamos usar o resto dele mesmo. Aí, show de bola. Vamos lá para onde interessa no momento. Que é essa cidadezinha aqui. Que é Zema, ó. O pessoal tá petrificado, ó. Aqui os mercados e as lojinhas estão fechadas, né? Porque tem ninguém para cuidar. Ora, voz. Daí ela... ela fica acessível só quando a gente salvar essa cidade. Até lá, vamos cumprindo as missões da caverna para pegar item. Aí, agora o Han está dando dois ataques. Enquanto isso, vamos no macro, né, que nos facilita. Esses monstros de cérebro aqui são relativamente fracos. Então a gente pode ir matando eles de boa. Esse aí é o... Será que bicho é esse aí? Não sei que. É um gafanhoto? É uma muriçoca? Um mosquito da dengue? Sei lá que trem é esse. Opa! Vamos abrindo aqui. Escudo de carbono. Ele seria bom pro Han, por exemplo. Que segurava um escudinho antes. Mas eu não vou fazer ninguém segurar escudo. Os monstros de um cérebro é barbado. O monstro que tem duas cabeças, daí já começa a encrespar um pouquinho. Ó, é o Planiflunt. Que bicho estranho. Mas ele tinha bastante vida, nojento. Ah, moleque. Então vamos chamar o Han aqui, ó. Han. Já arruma o Chess aí e já arruma a Alice também. Ah, droga. A comida cheia não precisava. E aí, beleza. Todo mundo com a vidinha cheia. Ah, eu acho que aqui era pra seguir reto. Eu quero pegar todos os itens aqui. Todos os itens que eu puder primeiro. O Monomate também, ele cumpre uma função de restauração, né? Tipo a poção no Pokémon. Então é bom acumular também. Só que tem limite, né? Nosso estoque de itens tem limite. Tem várias páginas. Só que entre os itens fica alguns equipamentos, então ele é bem limitado mesmo, cabe bastante coisa, inclusive os veículos.
Sim, esse jogo tem veículos e são muito legais. Tem tipo um tanque de guerra de areia, uma super broca. Cara, é muito louco, cara. Tem bastante coisa para explorar no jogo. Tem bastante possibilidades. Aí, vamos tentar chegar com todo mundo vivo. Apesar de que, se o Han morre, os outros ganham mais experiência, né? Mas no momento não é isso que eu quero. Eu quero poder chegar bem no, nos chefes e tudo mais. Ó, encontrei o professor. Professor Holt? Não! Uma maldição antiga? Nossa, eu queria ser alguém lançar um feitiço desses numa época como essa. Um remédio chamado Auchline, que é capaz de transformar pedra de volta ao estado original de carne, de osso. Em algum vilarejo otaviano. Ih, agora vou ter que procurar esse remédio. O vilarejo de Moukoum fica bem longe daqui ao sul. Beleza, vamos prosseguir. Se você está indo para Moukoum, fazer um preço de 500 mesetas. Aí eles vão aumentando o aluguel da proteção. Só vamos subir aqui, ó, que tem um outro caminho que eu não explorei. De repente tem algum itemzinho bacana. Agora se o Ram morrer não tem problema. Coitado do Ram. Mas é que eu quero. A ideia principal agora é eu pegar todos os itens de experiência e chegar na cidade certa. Se não repara, tá, pessoal? Eu dou uma madrugada pra poder gravar. Daí volta e meia, eu fico o nariz trancado. E os bocejinhos no meio da gameplay. Aí, show de bola. Vamos lá, time. Você pode reparar pelos espaços, né? Pelos espaços que tem ali. Que dá pra acumular cinco. Ah, aqui não tem. Não tem outro caminho. No final do jogo a gente vai ter cinco personagens, daí fica bacana a jogatina. Eu vou ter, bem dizer, quatro personagens fixos e um ao final da jogatina, né, das fases, a gente vai ter mais um para fazer a nossa estratégia. Aí, show de bola, o cerebelo. Só o Chess subiu mais um nível. Muito bem, Chess. Você está perdendo. Vestido de carbono. Esse aí, acho que a Alice já tem, né? Não, não tem. Olha aí, viu? O Chess não pega nada, né? Pode pegar o escudo, mas daí perde tudo. Escudo não me interessa. O vestido de carbono ajudou bem. Só vamos voltar aí, dona Elas. O Han tá na mira, tá com 6 de vida. Já se foi os cerebrinhos. Agora temos que ir na cidade ao sul. Lá, se não me falha a memória, a gente vai encontrar o Gris, que ele é um novo parceiro que a gente tem que chegar. Só que ele tem um subsolo na cidade dele que é muito difícil. Então a gente tem que chegar lá com um certo nivelzinho. Então, o pessoal que for tretando com a gente aqui, nós vamos pegar geral. O Chess principalmente precisa estar muito forte. Aí o Ram morreu. Mas ele brota depois. Não tem problema. Ele vai brotar sempre com um nível abaixo de vida que ele tava. Ó, pode ver que tem os pezinhos arrastando. Eu tinha vez que eu deixava todo mundo morrer. Ó, eu deixava todo mundo morrer. Só pra poder ver os bichinhos arrastando e na hora da luta facilita pra mim. Ó, vamos deixar vir alguém aqui pra vocês verem. Ó, agora o Han tá morto.
Deixa eu fazer aqui o esqueminha. Aí. Bom que o bom, né? Coitado do Ram. O bom que o Ram morto dá mais experiência pros outros. Então essa é a hora de dar uma upadinha no, na Hélice e no Chess. Aí. Matar geral. Uma muriçoca já foi. O macro ele não permite escolher aonde vai ser o ataque, né? Ele vai do jeito que vai. Por isso que às vezes a desvantagem do macro é isso, é a pressa. E por exemplo, às vezes dá para focar mais forte. Ou dá para atacar quem quiser. A L1 e o Chess, esse aqui. Se na minha cabeça aquele ali fosse mais perigoso, né? Daí era mais fácil de eu me bloquear dele. Mas como eu não tenho preferências de inimigo aqui, foi o que sobrou mesmo. Boa, 96 de XP. Vou pegar mais um nívelzinho com o Chess, pelo menos. Ó, vamos ver como é que tá o estado do Chess. Ó, o Chess, eu tenho meio, ó, 884. Próximo nível eu pego 261. 261 de experiência eu preciso. Então vamos caçar 261 de experiência. Pro Chess subir mais o nível. Esse aqui a gente pegou isso de surpresa. É, mas na rodada seguinte já tá com o primeiro dedo, não adianta. 261, ganhei 40. Vamos ver se a conta tá certa. Opa, peraí, não é equipamento, é estado. Olha, viu? Peguei os 40 de experiência. E a Elis? A Elis demora um pouco mais, né? Ela é caçadora, ela é manja dos paranóis. A Elis tá na frente. Qualquer coisa eu posso mudar a ordem também dos bonequinhos. Posso botar os mortos tudo pra frente. Tudo é ao gosto do freguês. É bem legal, gurizada. Quem nunca jogou e quem gosta de RPG de turnos, joga o Phantasy Star 4. É muito legal. Esses aí são tinhosos. Então vamos fazer o seguinte. Vamos tentar eliminar pelo menos dois deles de uma vez só. Pra gente apanhar o mínimo possível. Aí. Ó, porque eu acho que o macro só não resolve. Deixa eu ver. Ai, ai, ai. É, o salamandra não é tão fácil. Ó, o salamandra vai dar muita experiência. Essa aqui é a vantagem. Vamos usar um item, vamos usar um monomate do Chess. Deu 50 de vida, beleza. Ó, esse aqui é os meus itens, ó. Ele vai enchendo folha, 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 folha. Inclusive os itens que a gente tá agarrando. Isso que é bom vender. Vou usar o monomate na Hélice também. Só para garantir, né? A gente tá quase chegando no nívelzinho. Daí a gente pode dormir no hotel. Sim, a gente dorme no hotel e restabelece a vida dos nossos bonequinhos. Ó, a ponte tá quebrada, isso aqui futuramente vai estar habilitado para a gente passar, né? Tudo a seu tempo. Mas o importante é que a gente tem que ir ao sul em alguns lugares aqui para chegar na próxima cidade. Aí, minhoquinhos já foram. Acho que mais uma ou duas lutas o Chess já pega nível. Eu não sei nem se eu tô do lado certo. Eu acho que a cidade tá naquela outra rota. Mas vamos lá. Agora a gente tá tomando dano de graça porque o Rano tá aí pra atacar. Aí, Chess já subiu de nível. Aprendeu corte. Essa habilidade corte cruz é bem boa. Ela tira bastante dano dos inimigos. Ó, vou fazer uma aqui pra vocês verem. A Elis vai usar o vórtice. Tem essas habilidades. Essa aqui é mágica e essa aqui é habilidade. Ele aprendeu a habilidade. E do que a gente for passando de nível, vai aumentando também aos poucos a quantidade de ataque. Quantidade de vezes que a gente pode usar o ataque. Ó, 103. É o melhor ataque dele por enquanto.
Esses rastejadores não são problema ainda. Eles são bem fraquinhos. Então, para pegar, fazer esse tipo de teste, experiência, serve. A Alice também está quase pegando o nível. Ó, aqui. Ah, não, é pra, pior que eu acertei o caminho, era por aqui mesmo. Ó, vamos fazer o. Bem bolado. Acabou o corte que eu esqueci. Ah, rapaz, é, me dei mal. Eu ia falar aqui o seguinte. Eu ia matar aquele gafanhoto de primeira, mas o problema é que acabou meus ataques especiais. Aí, mas conseguimos levar bem. Aí, ele subiu de nível, muito bem. Técnica Zan. A Zan, se não me falha a memória, é uma técnica de vento. Depois eu vou ver se eu consigo testar. Vamos ver. Zan. Isso, é um túnelzinho de vento. Não é o bicho, mas às vezes é um recurso. Beleza, ali eu tava no caminho certo. É assim, claro que não tem nada. Parece o Rio Grande do Sul? Parece a pontinha do meu Rio Grande, rapaz. Aí já se foi o disco voador. Vamos para a cidade restaurar nossos status e recuperar o Han. Coitadinho do Han. Por exemplo, aquela técnica Zan, que seria bom de aprender agora, seria o Chaz, né? Porque tem a Hélice, já faz ataque em todos, ó. Ela já ataca todo mundo. É o Chaz usaria. E vai todo mundo pro saco, mas eu acho que, se eu não me engano, ele não aprende. Ele aprende uma variedade bem grande de técnicas e de magias. Mas essa eu acho que ele não aprende. Tem os Tsus e os Watts. Uma é técnica de fogo, outra é técnica de raio. Ah, mágica, perdão. Mágica de raio, mágica de fogo. E tem as evoluções, né? Aí que é o mesmo final de nome, só vai mudando o radical na frente. E elas vão ficando cada vez mais fortes. Mas também tudo depende do nível do Chess. Ele é um herói. Ele é do espadaço. Chegamos em Mille. Antes de dormir, vamos ver o que a gente tem de item aqui para comprar. Monomate antídoto. Tá, pera aí. Primeiro eu vou vender. Bom que ele sempre tem dinheiro. Vou vender a adaga. 20 mesetas, que horror. Escudo, bumerangue. Aí, vendendo as coisinhas que não interessa. Deixar nosso inventário limpinho. Aí, dois monomate. Vamos comprar mais uns dois monomate, pelo menos. Aqui o único problema é que a gente tem que comprar uma coisa de cada vez, ó. A gente não pode selecionar a quantidade de coisa que a gente vai comprar. Agora sim, aqui já deve ser umas 20, 30 mesetas para dormir. 30 mesetas, ai que roubo. Pelo menos a gente dorme, ó. Olha o Rally, vida cheia, PT cheio. E vivo! Tá vivo o Rally! Vamos. Agora vamos para onde interessa. Lá, se não me falha a memória, a gente vai encontrar o Rune. O Rune é um mago que a gente fica. Ele vai e volta algumas vezes durante o jogo. Mas no final ele fica com a gente. Ele é um personagem regular. E ele é muito roubado. Principalmente nesse início de jogo, ele é muito roubado.
Então é satisfatório ter ele no time, que facilita. A gente consegue enfrentar aquelas salamandras e bichos mais fortes, porque ele tem muitos poderes mágicos e muitas habilidades. Aqueles skills. Aí, sendo útil, muito bem. Vamos descer aqui em geral. Vamos encontrar uma cidade meio que devastada, né, pelas forças do mal. Vamos focar nas salamandras, que elas são mais difíceis. Aí tá aqui o crítico do Han. Aí, agora vamos lá. Salamandra ali, coitado do Han, também tem pouca defesa. A defesa dele era o escudo mesmo, já vendi o escudo, agora tá ralando. Então vamos usar uma técnica do Han. Do próprio Han. Aí, encheu os pontinhos de vida. Olha essa. Ah, salamandra atacando primeiro. Muito roubado. Dessa vez eu não vou dar muita margem, não. Qualquer coisa eu volto pra cidade de novo. Mas esses aí são muito roubados pra dar margem. Pelo menos por enquanto. Aí, enquanto não tiver com o Rune. Ah, droga. Quando tiver com o Rune, facilita. E aí, vamos dar fim nesses caras. Bom, errei o ataque ainda. Ainda bem que eu fiz o AT com o Rohan. Ai, o Rohan tá quase indo pro saco, rapaz. O Han morreu uma vez, pegou gosto, agora você quer morrer. Boa, Han. Ó, o Tia subiu de nível de novo. Muito bem. Vamos usar o resto do Tia, até rima. E o resto do Han. Agora sim, deixa eu ver. Eu não lembro se já é aqui. Te acha o Rune. Olha ali. Coisa mais linda. Rune. Beleza, quanto tempo? De longa data. O baixinho aí é seu atual namorado? Ele ainda é um garoto. Salve do próprio Zio. Ele, o Rune, o Chaz, meio que tem uma rosguinha de início, né? Ele fica com o ciúme da Alice. Mas o Rune decide entrar no time, pelo menos por enquanto, para ajudar. Tonoi. Tonoi é a cidade. Essa sim é a cidade do Grease. A gente vai achar um lugar fechado. Daí o Rune se aparece. Aí eles meio que dão uma amolecida, né, com o Rune. Beleza. Começa a ter uma tretinha, mas tudo bem. O Rune, ele facilita muito a nossa vida. Aqui a cidade foi destruída. Aqui é onde tinha o boato, né? Que tinha ali a cura da pedra, para o pessoal que se transformava em pedra. Vou dar fuga nesse, só para organizar aqui um pouquinho nossa situação. Aqui no estado em ordem. Eu vou botar o Rune, a Elas, o Chaz e o Han. Eu vou cadastrar um macro aqui, que ele é muito, muito bom. Que é o Gra. E eu vou fazer mais um, que é o Rune, que vai ajudar a gente. Com o Real. Ataque, ataque, ataque. Agora vocês vão ver algumas das habilidades do Mestre Rune. Cara, isso aqui abre depois, mais pra frente do jogo, dá umas fases bem bacanas.
esse fundo aqui, ó. Ó, o Gra é um ataque mágico dele, ó. Já matou, já levou. Por isso que eu digo, ele é muito bom. E ele tem bastante ponto de mágica e tudo mais. E tem o Ryu. Ryu é um skill de vento, ó. Já leva todo mundo também. Ele é meio roubado, né? Pra início de jogo ele é roubado. Ele depois acaba acompanhando os outros nos níveis e tudo mais. Mas pra início de jogo ele é roubado. O ataque mesmo dele é fraco. Tipo o espadaço que ele dá. Ele dá só uma paulada com o cajado dele. Daí é fraquinho. Aqui também, se eu não me engano, abre alguma coisa pra gente futuramente no jogo. Essa região aqui toda é mais pra pegar experiência. Ai. Ó, deu crítico, deu 21 a paulada que deu de crítico. A única desvantagem é que quanto mais gente, né, menor a experiência. Agora vamos ir pro lugar certo. A gente já tá pegando experiênciazinha, mas vamos pro lugar certo também para poder ficar mais fluido. Vamos dar aquele save esperto. Aí o save é sempre no mapa, tá, pessoal? Só para garantir. O Rony com certeza não vai. Paulado que ele dá não vai adiantar muito. Mas vamos evitar gastar os especial dele agora. É o que tem mais vida, ó, 92. É o que tem mais TP, que é poder mágico. 126, isso que eu já gastei 10. O Gra, ele gasta poder mágico. Vamos ver se já vamos usar de novo. Já é, Elvis, agora tem uma caverna, se eu não me engano, pra gente atravessar. Vou localizar a caverninha. Aqui tem essa região aqui. Quando a gente achar os nossos veículos, vai ser muito legal de explorar. Enquanto isso, o Rony vai usando sua robalidade pra matar todo mundo, seu Ordinário. Eu não lembro do mapa certo agora o caminho que eu tenho que fazer, por isso que eu tô dando uma explorada e ao mesmo tempo aproveitando, né? Porque como o Rune meio roubado. Tá, aqui a gente tá voltando pra. Ah, aqui chegamos na areia movediça. Aqui eu só consigo atravessar com um veículo. Tem um veículo. Na verdade, todos os veículos atravessam a areia movediça, mas tem um que aparece no jogo especificamente pra gente poder atravessar. Areias movediças. Vamos levando esse povo todo aí, ó. Só com os especial do Rune. Ali é caverninha. Ah, viajei. Aqui devia ter usado uma habilidadezinha do Rune. Beleza, vamos levar esse povo aí. O gafanhoto saiu meio bugado, não entendi. Aí, show de bola. Caverninha. Ah, mas a entrada está bloqueada. Não esquente, isso vai ser fácil. Tudo para trás. Agora vamos usar o Flalie. Flalie! Ali, rapaz, pensando o que é? Uau, podemos ir. Eu nunca vi essa arte antes, a técnica também é diferente. Eu não estou surpreso, sendo que eu tenho visto antes. Isso aqui eu chamo de magia. Vai lá, rapaz, Rune se aparecendo pro Han e pro pessoal. Caverninhas. Eita, é sempre bom para pegar experience. Eu gasto 10 cada grá. Então posso usar ele 9 vezes ainda. Vou tentar pegar o máximo de experiência possível antes de eu ter que fugir. Porque a cidade que a gente dorme, ela tá longe um pouquinho, né? Então,
Ó, esses aqui são desgraçados porque eles se fundem. Se sobrar, ele vive. Ah, não sobrou. Eu ia falar, eles dão dano desgraçado, pequenos. Daí quando ficou grande, ficou pior ainda. Vamos usar a técnica do Han, que ele tá aí pra isso, né? Spore Chess. Os outros aguentam ainda. Tá, se aqui eu achei caminho, então do outro lado tem que achar item. Aí, a salamandra eu não vou me fresquear muito ainda de início. Eu sei que eu garanto umas vitórias fáceis de início. Depois comprei com uma Bárbara, né? Deixa eu ver se aqui é pra cá que tem item, então. Às vezes nem o grafo funciona. Ah, o Trug tinha bem pouquinho de vida, tinha só 35 e pouco. Aí, antídoto. Aqui dá pra tentar fazer uns ataquezinhos. Ó, se não, repara que essa hora da manhã, às vezes a vizinha se gosta de se manifestar, tá, pessoal? Então, repare. Aquela habilidade, o Ray, já acabou. Agora é só dormindo pra recuperar. E aí, vamos lá. O PJ podre, é os rastejador podre. Ele diminuiu minha velocidade. Isso. Deu até um criticozinho de 21. O Rinas, eu não lembro o que faz o Rinas. Vamos usar o Flele. Eventualmente acontecem combinações de ataques, mas eu também não sou muito bom neles. Cadê o Rinas? Ah, não, não foi ele que prendeu? Ah, foi esse aqui. Anti. Quem que prendeu o Rinas? Ah, que estranho. Alguém não perdeu o Rinas? Seja lá o que for, Rinas. É boi, hein? Anti, watch. Sei lá, buguei a mente agora. Achei que alguém tinha. Ou eu li errado. Show, vamos lá, vamos lá. Tô quase chegando ao final da caverninha. Mentira, é sem chegar na caverninha, rapaz. Como é que tô no final? Eita pomba. Aqui tem que chamar no Gra. Porque o range acabou. L subiu de nível. Muito bom. Han subiu de nível também. Tá, aqui vamos no macro, normal. Pancada, pancada, pancada. Que raiozinho roubado, rapaz. Vai tomar banho. É, foi todo mundo pro saco. Eu quero. Ah, ataque surpresa. Então a gente ganha um tempo. A gente ganha uma rodada literalmente pra atacar eles. Aí. Sem tomar dano, show de bola. Aí. Já não gastamos especiais e ganhamos 120 mesetas. Vamos pelo caminho do meio. Ah, agora ele não vai arriscar muito, né? Deu 4 desses aí sem ataque surpresa. Vamos lá. Tá, aqui dá pra ir. Ataque surpresa ali por cima. Rastejador podre. Ou pobre, sei lá. Aí, já foi do escovador. E dá bastante mesetinha até, né? Pelo tamanho do desafio. Aqui não tem nada. Ah, que saco. Devia ter seguido reto. Beleza. Ah, é podre.
É podre, não é pobre. Rastejador podre. Para ler. O cara descobre as coisas, por isso que ele é importante para ler, escrever, poder. Vamos lá, vamos subir a partezinha. Então, quase sair da caverna. Essa caverna não é muito extensa. Ataque surpresa para nos favorecer. Aí, salamandra de areia. Adiós. Temos dois caminhos aqui ainda. Aí, acho que vamos achar algum itemzinho. Vamos no macro. Ainda temos alguns ataques do Rune, então vamos segurar. Nossa, se tivesse sobrado dois, eu acho que ele se juntar, fazer um Megazord. Outra, 300 pesetas. Vamos usar a técnica do Rangar. Eu tenho medo de tomar dano de graça aqui e deixar os bichinhos morrer. Que achei, foi pouco dano, né? Quando vem tomou um crítico já era. RPG já é estratégia, então não vamos dar muita margem para ser burro. Eu geralmente eu sou. O Rony tá dando aquela contribuída boa pro time. Eu vou ver se eu faço eles se juntarem. Pera aí. Aí. Se não me engano, a experiência aumenta. Eu lembro. Eu acho que esses aí não se juntam. Tem uma dessas lesmas assim. De repente é por causa da cor. São outras cores que eles se juntam, viram um lesmão. Bom, chance eu dei. Não for porque não quiser. Ixi, ainda cortou no meio, então ficou mais longe ainda. Ah, Rony, que decepção. Mentira, rapaz, tá ajudando muito. Fica aí, Rony. O Rick passando a caverna, o Rony sai. Ele não tem mais interesse. Aí, Salamander. Ali, o Salamander. Olha ali, rapaz. Finalmente conseguimos chegar à cidade de Tanoe. Primeiro vamos dormir. Ficar 100% restabelecido. Olha ali que legal os bichinhos. Aqui é carinho, 60 mesetas. Bom, é a cidade mais próxima, você não tem que atravessar a caverna de novo. Faz parte, né, a gente ser roubado, ser essas cidades do interior, do Pantanal. Tem que cuidar para não sair. Aqui é o que tem na cidade, é isso aqui mesmo. Agora a gente vai falar com o ancião. Negociante, o vovô Dorim. O segredo do refinamento? Não, tá. Vamos conversar. E negociar informações. Refinamento do titânio? Não. Sobre o caminho para esse vilarejo está bloqueado por uma rocha? Sim. Era para se proteger do Zio. Vamos conversar de novo. Até a gente achar a informação que a gente quer. As medidas daquela famosa ali da caçadora Alice. Olha ali, rapaz, ele acha que sabe as medidas da Alice. Ó, em cima 91. Ali, rapaz, já falou dos peitinhos. Agora falando da cinturinha da Alice. Ela deu uma porrada. Caramba, ele é um velho pervertido, tagarela. Você diz as mesmas medidas, são todos idiotas que vêm aqui. Socorro, Rune. Ah, o Rune, são tudo conhecido, rapaz. E aquele lá de verde é o Gris. Ele é o fortão do vilarejo. A gente vai recuperar o item que deixou os cuidados dele. Além disso, o pessoal tá procurando a Ashline, que é aquele. Aquele antídoto, né, pra virar pedra. Tá nos fundos do porão do armazém. Só entrar lá e pegar. Só que o problema é que tá cheio de monstro, né?
Graças por poder conduzir esse pessoal, será um prazer. Meu nome é Gris, é um prazer conhecê-las. Ele é tipo um brutão, ele não tem ataque especial assim, mas ele é da força bruta e machadão. O Rony vai saindo, né? Dessa vez ele facilitou um monte, né? Ajudou a pegar nível. Ele vai dar uma banda. Daí depois, quando a gente for enfrentar o Jill, que é o primeiro principal vilão, ele volta. Então, qualquer coisa a gente volta a se encontrar. Valeu, Rony! Chegou agora o Gris vai vir com a gente. Agora só tem que achar o caminho. Se eu não me engano, acho que é por ali. Ali, é naquela casinha? Eu não lembro. Deixa eu ver como é que eu chego naquela casinha. Deixa eu ver se é pela beiradinha. Ah, aqui. E aqui no porão a gente vai atrás da Ashline. Existe um jeitinho de abri-la. Você segura aqui assim, então 1, 2, 3 e pum! Aí, viu? Abriu! Vou usar aquele save esperto. E encerrando por aqui, pessoal. Muito obrigado quem acompanhou a série até aqui. Na próxima a gente vai invadir aquele porãozinho ali pra ir atrás da cura da cidade petrificada. Já falei demais, pessoal. Muito obrigado. Se inscreva no Brasil, na aula de história da web. E até a próxima.